falar mais um vídeo no canal. Sabe por quê? Esse é o vídeo. Aquele que vai transformar a sua vida. Quer saber como? Vou te explicar. Nós estamos passando por uma reformulação aqui no nosso canal. Nós estamos trazendo uma remodelagem para você. Mudando a forma de trazer os conteúdos com mais aprendizado, algo muito mais aprofundado, aonde eu levarei você a um patamar maior de conhecimento. Eu estou muito feliz em poder fazer esse vídeo e compartilhar com você que está aí do outro lado assistindo. Porque eu estou muito ansioso para que nós venhamos estar junto, mais juntinho ainda daqui para frente. Eu e minha equipe montamos uma plataforma. Gente, vocês não sabem a minha alegria em saber que nessa plataforma eu vou poder lá fazer um grupo de pessoas para que nós possamos tirar a sua dúvida. Vamos fazer um webinário. Estaremos levando um seminário para você. Além dos conteúdos de curso, vários cursos bacana e muito mais. Teremos um Instagram aonde eu entrarei ao vivo e você terá a oportunidade de estar assistindo. E eu tenho certeza que você não vai ficar fora dessa. Sabe por quê? Porque é o seguinte, ou aqui embaixo ou aqui em cima tem um link. Depende da rede social que esse vídeo está. Você vai clicar nele agora e vai lá na plataforma e vai colocar o teu nome, o teu e-mail. Mas José, para que e-mail? Simples. A nossa equipe vai entrar em contato com você o quanto antes e vai te explicar muito mais coisas que vai acontecer. Muito mais. E lá na plataforma tem algumas perguntas bem simples. Quais cursos que você deseja fazer comigo? Entre outras coisas. Agora, gente, o mais interessante de tudo isso é que nós vamos poder realmente discutir aquilo que é importante. Não vou deixar de trazer os vídeos para vocês aqui, porém, eu quero filtrar quem quer realmente aprender. Eu quero selecionar pessoas que querem realmente crescer. E você já percebeu que são poucas pessoas que chegam ao sucesso? Sabe por quê? Porque são poucas pessoas que são determinadas, são poucas pessoas que são persistentes. A maior parte desiste muito fácil. Primeiro problema, primeira consequência, já desiste. Então eu não quero lá pessoas que desistem fácil. Não quero lá pessoas que querem simplesmente só estar assistindo por assistir. Eu quero você que quer fazer sucesso. Seja na sua cidade, seja no seu estado, seja dentro do teu salão. Aonde você estiver, você vai ser reconhecido. Sabe como? Melhor profissional. Não aquele que cobra barato, mas aquele que faz o melhor trabalho. Por isso, assim que eu terminar, que eu vou dar mais uma dica ainda para vocês, você vai entrar lá e vai se cadastrar. Mas tem algo que eu quero que vocês entendam. Estará disponível até 15 de março para quem entrar e cadastrar parte dos cursos totalmente gratuito. É por tempo limitado. Então, esse vídeo aqui, ele logo logo eu vou tirar ele do canal. Ele não vai continuar no canal. Esse aqui. Sabe por quê? Porque é para você que entrou agora e assistiu. É para você que vai entrar lá agora e vai se cadastrar. Porque depois que terminar o prazo, 15 de março, além desse vídeo não estar mais no canal, nós também não vamos deixar disponível a plataforma para quem entrar depois. Vai ter um custo, vai ter um valor. Então, para que você não fique fora, eu não quero que você fique fora desta, entre lá agora e já participe. Diga para você mesmo, eu quero ser o melhor no que eu faço. Então eu quero participar. Eu quero participar do grupo fechado com o José, eu quero participar das provas, eu quero participar dos cursos e eu quero ter meu certificado. Gente, nós estamos criando um certificado fofo, lindo, maravilhoso e que você vai poder ter o maior orgulho de expor ele aonde você quiser. Teremos muitos conteúdos lá. Conto com você, tá bom? Corre lá agora, já faz isso. Se você gosta do meu canal, se você gosta dos conteúdos que eu coloco aqui, não perca tempo. Porque quando nós estivermos ao vivo, eu e você,
você vai dizer: eu fui uma das pessoas que não perdi tempo, porque eu quero muito chegar ao meu sucesso. Tá bom, pessoal? Conto com você. Um abraço e